Essa hora é quente, viu? Só melhora lá para as 3 em diante. Vai, primeiro é nosso e não. Vai não. Vai engatar primeiro é nosso e não. Vai não. Se mil não subia não. E aqui é o quê? 4.6. Aquele outro tal de Armeira e o Fogos. É, se for mil não sobe não. Era mil, subia não. Pode perguntar de que não sai nenhum subir na Fé de Martim, comecei a gritar e o carro tu. Igual a perrengue que eu passei, eu me ligo. Mil é complicado. Que não, já o carro cai, depois de uma rodada em voltando, nunca mais eu fui. Mas eu já fui lá de onde? Então, é a segunda vez não deu certo. Então tava de dica. Ai, eu fui no carro do meu guerreiro. Olha aí, Beto, aí. Calçamento aqui, é. Tijolinho. Foi mesmo, a segunda vez eu não fui, não. Mas tijolinho, Beto. Presta atenção, Beto. É diferente aqui o calçamento aí. É calçada, tá vendo? Vai mudar, porque não era assim, não. Era não. Quando daqui pra lá sai capoeira, só entrar de praia. Praia. Bonito é umas fotos que pra tirar aqui. Você tirando daqui essas fotos, vê tudo lá embaixo. Esses cantos aqui, ó. Aluga pra fazer casamento. Pegando a paisagem. Podia ter uma mesa. Teve uma vizinha minha que casou aqui no cabeça. A cor de brilho e aquele negócio que é assim como ferro, linda. A filha do pastor lá não foi a que tinha câncer, casou aqui. Foi, exatamente. Liliane, né? É. Foi, Liliane. Então eu fui pra lá. Tava lá. Festa do jogo. É, Miriam me chamou, ligou não, Miriam, dá certo pra mim. A mãe dela, só que a minha irmã. Você é a sua vizinha? É. Ela faz faculdade na igreja. É, aquela menina sofreu, viu? Menina boa. Aí ela faz faculdade, né? Faz. O marido dela é formado em administração, mas trabalha em negócio de fruta. Pega tudo bem. Ele é formado em administração, mas embora ela não tem nada pra administrar. Também de fruta também. Ele é, todo mundo tá bem. Ela é muito da mulher. Calçadinha, doutora, né, doutor? É no tijolinho, viu? Tudo no tijolinho. E cada pedaço desse aí eu marco. Lá. Eu tá aqui, doutor, direto, sai lá naquela nome de Capuí, pra subir, pra vir embora pro lá, né? Aí só é descendo pras praias aqui, tem um bocado de entrada de praia. Esse eu não sei onde é Requinguela, que eu não fui lá ainda. E ó, chegada de Capuí. Essa casa. Olha, Praia da Peroba, já foi lá, Ian? É bonito? Você andou muito, é bonito lá? Não conheço não. Não tem nada, só tem um mar. Nós vamos passar direto. Só tem um mar. Praia do Ceará mesmo, mamãe.